Sometimes it's blood, sweat, and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, fathers, sons, brothers, wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, meu povo! Vocês estão bom? Vocês estão bom, estão bom também. Sejam muito bem-vindos ao canal da família Piluá. Uma família que mora em Minhas Montanhas, Santa Catarina. E tem um espaço que você pode vir aqui conhecer. Então se inscreva no canal se você não é inscrito, que você fica sabendo de tudo que acontece nesse nosso humilde sítio. E galera, vou falar um negócio pra vocês, bater um papo aqui com vocês. Vocês lembram aí que um tempo atrás eu arrumei um serviço fora. Estava trabalhando numa empresa de estrutura metálica, que é meu ramo, que eu sou soldador. E hoje foi meu último dia. Uma dor no coração, mas foi meu último dia. Por que uma dor no coração? É uma coisa que eu gosto de fazer, mexer com estrutura metálica, inventar, sabe, desenvolver projeto, pegar um projeto ali e desenvolver ele, sabe? É uma coisa que eu gosto muito de fazer. Só que veja bem, tem situações na vida da gente que a gente tem que fazer escolhas, e as escolhas elas não são fáceis, né? E quando você pede uma coisa para Deus, Deus te dá. Só que Ele te dá e Ele não vai falar para você que vai ser fácil você cuidar do que Ele te deu. Vai ser difícil, mas você vai ter que cuidar porque você pediu. É a mesma coisa, você pega, vou dar um exemplo meio aleatório. Você pega, eu quero um cachorrinho, você pega um cachorro quando ele é pequenininho, né? Ai, que gracinha, que não sei o que, não sei o que. Ele começa a crescer, ele não é tão engraçadinho que nem quando ele era pequenininho. Mas você tem que cuidar porque você pegou, é sua responsabilidade cuidar. Você não pode pegar e abandonar ele porque você não acha mais graça nele, entendeu? E na vida da gente é assim, Deus nos dá as coisas, a gente pede as coisas para Deus e Ele nos dá. E Ele nos dá e a gente tem que cuidar. E não é fácil cuidar das coisas que a gente tem, né? Tô falando disso porque a gente pediu para Deus um sítio, a gente pediu para Deus um recanto, a gente pediu para Deus um camping, um estabelecimento comercial que a gente pode trabalhar. Só que Ele não diz, Ele nos deu. Ele nos deu. Isso aqui, tudo que você está vendo aqui, ó, é tudo obra de Deus, tá? Eu tenho plena confiança que as nossas orações, tudo isso que está vendo aqui, é as nossas orações, é os nossos sonhos sendo realizados. Só que ele não é fácil para a gente cuidar de tudo isso aqui. Por quê? Vem chuva, vem sol, vem ventania, estraga as coisas, né? É dinheiro que vai, gasta dinheiro, não entra dinheiro, fraco movimento, forte movimento, tem mês que não vem ninguém, tem mês que vem bastante gente, então não é fácil. Não é fácil. E um dos motivos que eu fui para arrumar serviço foi por causa disso, porque aqui estava fraco e eu queria arrumar um serviço para ter uma outra renda. Só que o que aconteceu? Nesse trabalho eu trabalhava de segunda a sexta, das 7 da manhã às 6 da tarde. E o camping, isso aqui vocês sabem, é trabalho todos os dias aqui. Todos os dias tem trabalho aqui. E eu sabia disso também. Só que na minha cabeça eu achava que eu ia conseguir conciliar as duas coisas, o trabalho lá fora, que era um salário muito bom mesmo, né? Eu trabalho lá fora e o camping aqui de final de semana, eu pego num sábado eu roço, final da tarde a hora que eu chego eu roço, aí eu corto um pó de uma árvore, cuido de um chalé, troco uma telha que quebrou, troco uma capa que escapou e não sei o que, fui tentando. Carpo a mandioca, carpo a horta, planto e cuido e foi, né? A Mi sozinha ela tem que acordar de manhã cedo, fazer café, limpar a casa, arrumar a Duda para a escola, fazer o almoço, lavar roupa, cuidar do camping, né? Então, não deu certo. Então eu saí dessa empresa e voltei novamente para o sítio, né? Para focar novamente 100% no sítio, tá? Por que eu tô falando isso para vocês? Como vocês são nossos seguidores, vocês têm que saber o que está acontecendo, tá? eu gosto de deixar as coisas bem explicadas para não ter mal entendidos, né? Então foi por isso que eu saí dessa empresa e retornei novamente para o camping, para fazer as coisas do camping, fazer as coisas que eu gosto, as construções. Só que esse tempo que eu fiquei lá, quase 3 meses que eu fiquei nessa empresa, eu refleti muitas coisas. Por isso que é bom a gente sair da nossa zona de conforto, né? E para respirar novos ares, para ter novas ideias. E eu captei muita coisa, eu captei muita ideia que eu quero, né, pôr ela em prática. Não sei se eu consigo colocar esse ano, mas talvez 2024 seja aí o ano da gente fazer uma revolução aqui no camping. Vamos fazer muita coisa, tá? Então, com certeza aí vai voltar os vídeos toda semana, porque agora eu vou ter novamente tempo de gravar. Isso era uma coisa também que já tinha parado de gravar, por conta que não tinha tempo, então os vídeos do canal foi caindo, né? Que não tinha tempo de gravar. Então, com certeza agora eu vou voltar a gravar novamente, vou voltar a fazer as coisas. Meu, eu tô com muitas ideias, eu não vou falar pra vocês as ideias que eu tenho aqui agora, porque quando a gente compartilha um sonho, a gente, a partir do momento que você compartilha um sonho, pega isso pra você, pega essa palavra pra você. Quando você tem um sonho, guarda pra você. Não comenta com ninguém. Guarda esse sonho pra você. Você tem um projeto, você vai construir alguma coisa, você vai comprar alguma coisa, guarda pra você. Por quê? A partir do momento que você conta isso pra alguém, você tem a obrigação de realizar esse sonho. Porque você contou pra alguém, pra algumas pessoas, pra várias pessoas, né? E você tem você se torna obrigado a construir esse sonho. Você se torna obrigado a comprar tal coisa. Porque você disse para várias pessoas, então você sente na obrigação de concluir isso. E quando você guarda apenas para você seus projetos e seus sonhos, guarda apenas para você e para as pessoas que estão ao seu redor, sua família, sua esposa, seu filho, né? As pessoas mais íntimas de você, que está próximo de você, quando você conta apenas para elas, elas vão entender se você não conseguiu realizar aquele sonho por algum motivo. E elas não vão te julgar. E quando você conta para várias pessoas, elas não vão entender o porquê você não conseguiu. Ela vai te achar uma pessoa frustrada. Ah, tá vendo fulano? Ele falou que ele ia construir tal coisa e não conseguiu construir, tá vendo? Não tem a capacidade dele fazer isso aí. Eu já sabia que ele não ia conseguir. Aí você fica frustrado com os comentários que as pessoas podem fazer. Talvez a pessoa não tenha coragem de fazer isso para falar para você, mas ela começa a falar para outras pessoas, para outra pessoa, e aquele negócio, o sentimento sente. Quando a pessoa tá falando aquilo para outra pessoa que tá junto com você ali, ela tá com aquele sentimento, o seu sentimento sente o que aquela pessoa tá sentindo, e você acaba ficando aí com uma energia negativa. Pega essa visão. Beleza, galera? Então eu voltei pro sítio, voltei aí para trabalhar, vamos ver o que vai dar, né? Tem muitos projetos, muitas ideias, mas que nem eu disse, eu não vou contar, só vou contar a hora que assim que eu começar, e bora. E hoje é o seguinte, eu vou lá pro outro lado do sítio, lá onde eu tô construindo o celeiro, que vocês viram no último passado aí, que a gente já cobriu, tá? E vou... vocês viram a explicação também lá sobre garagem, celeiro, garagem, celeiro, vocês viram toda a explicação. Vou partir para lá, porque o lado de lá, meu Deus, tá uma bagunça, tá um verdadeiro caos. Tem que roçar, tem que arrumar, tem que organizar, tem que arrumar a caixa d'água, coisas que foi ficando para trás, picadinho foi ficando para trás, e a gente foi deixando, e agora a gente tem que focar em organizar e limpar tudo isso aqui. Beleza? Então, vem com a gente no dia de hoje, bora! Olha aí, galera, tô aqui já, ó, do lado de cá pra roçar isso aqui, que tá feio aqui o negócio. Não dá pra vocês perceberem, mas o mato aqui tá alto, tá feio. Muita folha, muita coisa eraiada, cada chuvarada, né? Não dá pra roçar. Essa beirada aqui, ó, tá aí a garagem do motorhome, que futuramente vai ser o celeiro. Mas por enquanto vamos usar como garagem para o motorhome, né? Se você não viu o último vídeo, assiste lá que você vai entender o que é que eu tô falando. Mas tá aí, ó. Falta terminar algumas coisas, mas o mais importante já foi feito. O motorhome está na sombra e protegido de chuva e sol. Beleza? E agora eu vou roçar com a... Eu batizei essa máquina aqui de filho pródigo. É aquela máquina que sempre a gente dá vontade de jogar fora, mas a gente tem que cuidar, né? A gente tem que usar, né? Meu, essa máquina, para pegar ela, eu não sei o que acontece. É só jogando isso aqui, ó. desengripante. Se jogar desengripante aqui dentro do carburador dela, ela pega. Caso contrário, você pode se matar de puxar esse janho aqui, que ela não pega, cara. Meu, é, olha, eu vou falar pra você, que nem o povo de Santa Catarina fala, é o demônio isso aqui. Vamos lá, vamos ver se ela vai pegar. Falei pra vocês, ó, que essa máquina é um filho pródigo, vive dando problema. Aí, ó, deu problema de novo na lâmina. De novo deu problema. Mas tá fácil de resolver. Na verdade, ela quebrou a solda, né? Vocês lembram que eu fiz esse calço aqui, né? Pra lâmina ficar mais baixa e o carrinho um pouco mais alto, né? Pra não ficar pegando o carrinho no chão, porque o chão é muito irregular. Quando pega o carrinho no chão, fica ruim pra empurrar. Aí eu fiz isso aqui, deu super certo. É, só que quando eu fiz, eu só dei uns pontos de solda e prendi com o parafuso. Achei que o parafuso ia segurar, né? E segurou um bom tempo. Mas a solda estourou e tava fazendo muito barulho. A lâmina, ela tava ficando meia bamba, sabe? Então eu tirei ali e vou dar mais uma soldada aqui pra gente continuar. Mas eu vou falar pra vocês, ó. Fora isso, faz um baita serviço, tá? Ó, rocei toda essa parte aqui, ó. Fica tudo igualzinho, fica bonito. Tô roçando lá já, ó. Fica bem bacana. Bem bonito mesmo. E agora vou fazer aqui depois, eu vou comprar uma rede de vôlei e vou fazer uma mini quadra de vôlei aqui nessa parte aqui, de pôr e tirar, né? Quando a pessoa quiser jogar, a gente coloca. Quando a pessoa não quiser mais jogar, a gente pega e tira. Ou faço aqui, acho que eu talvez faça ali, ó, que fica mais na sombra da árvore, né? Vamos ver, fazer uma mini quadrinha de vôlei aí, no gramado mesmo. Fazer só uma demarcação em volta de giz, com cal, né? E comprar a rede, comprar as estacas, tudo. E fazer aqui pra molecada brincar, né? Molecada e os adultos, né? Talvez eu faça até nessa parte aqui, ó. Que é plano, né? E fica um lugar gostoso, né? Pra brincar, né? Fica perto do banheiro, tudo. Fica bem bacana. Beleza? Então vamos lá arrumar. Soldar isso aqui pra continuar os trabalhos aqui. Vem, Luna! Vamos! Ó, pessoal, tirei o motorhome aqui pra vocês verem aqui, ó. Olha o tamanho que ficou isso aqui, meu. Ficou muito grande, cara. Muito grande. Agora vai chegar a capa, encomendei hoje, a cumieira. Vai chegar a cumieira pra gente finalizar e depois começar a fechar as lateral, né? Mais pra frente. Mas olha aí. Aí eu tava pensando aqui, né? Quando a gente fez o costelão de chão, aquela vez, né? Tava preocupado com a chuva e tal, puxamos uma lona, né? Aí com um galpão desse aqui, ó, nessa altura, dá pra passar costela de chão tranquila aqui dentro, ó. Dá pra passar sossegada, que não tem problema. Mas ficou bem grande, ficou bem legal mesmo. Bem espaçoso, alto, ficou bem alto, né? Ficou bem altão. Ficou show, ó. Já rastelei aqui tudo. Então é isso aí. Vem, desce, vem. Aí, galera, ó. Consegui guardar o trator e o motorhome, ó. Olha aí. Coube os dois certinho, ó. Ó. Coube certinho os dois. Vamos ver como ficou aqui atrás. Ficou um espação ainda. Foi de boa. Ah, ficou bem protegido aqui atrás também, ó. Ficou bem protegido mesmo. Só não coube aquela outra carretinha, que eu tenho uma outra carretinha, né? Aquela lá não coube. Aí depois que eu fizer a outra parte, aí eu guardo ela. Mas o tratorzinho ele coube, ó. Vai ficar mais protegidinho, né? Essa semana eu já pedi, chega a telha daqui pra terminar. Aí fica protegido, mesmo que chuva de vento vai molhar, né? Mas aí eu coloco uma loninha ali em cima. Aí fica bom, ó. Tudo que toda vez que for tirar ele, eu vou ter que tirar o motorhome. Mas não dá nada, não. E aí, ó, servição do dia de hoje, ó. Ó, coisa linda, né? Tudo roçadinho, meu. Eu tava agoniado com isso aqui. Porque não dá tempo, né? E agora, como eu saí do serviço, agora eu consigo novamente manter tudo organizadinho, tudo limpinho, ó. Olha que maravilha. Bem roçadinho, ó. Ainda mais agora no verãozão, chegando o verão aí. Aí vem com força mesmo, ó, a grama, tá? Ainda falta organizar algumas coisas aqui ainda. E deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, antes de eu finalizar esse vídeo. A nossa horta, ela se, vamos dizer assim, se manteve com a chuva, né? Era pra estar mais bonita, mas ainda tá cebolinha, ó. Cebolinha pegou bastante, né? Feijão, esse feijão de vara aqui, a me colhe todo dia essas vagens. Acho que hoje ela já colheu, ó. Não, hoje ela não colheu ainda. Olha que coisa linda. Essa aqui a minha, ela faz refogado, ela faz na salada. Essa vagem aqui, ó, muito bom mesmo. Os pezinhos de pimenta também tá bem mirradinho, não sei se vai. O milho começou a embonecar já, ó. O milho começou a embonecar, mas não vai dar muito bonito por conta da chuva. Joguei ureia, joguei tudo, mas acho que não vai dar tão bonito não. Vai dar umas espigas ou outra, vai dar, tá vendo? Umas espiguinhas ou outra vai. A gente vai conseguir colher aqui pro nosso consumo próprio, vai dar. E a abóbora, aqui também, ela, a Mi já colheu umas 3, 4 hoje. Deixa eu mostrar pra vocês, tá bem mais bonita essa abóbora aqui. Ó, tá com bastante flor. Eu vi uma aqui, olha que coisa linda, ó. Olha aqui. Acho que ela nem viu essa aqui, ó. Olha que coisa linda. Olha aí. Isso aqui feito refogadinho com carne moída ou com uma carne seca, isso fica muito bom, cara. Fica muito bom mesmo. Mas tá aí. Agora voltando, né? Eu voltando pro sítio, eu vou conseguir novamente aí pegar firme aí e fazer as coisas melhores, né? Que a Mi sozinha, ela não dá conta. É muito serviço, né? Eu sabia disso. É muito serviço e não tem nem como pedir para ela dar conta disso, que é impossível, né? É impossível ela conseguir dar conta. Até que ela faz até demais. Beleza? Então é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, diretamente de Apiúna, em Minhas Montanhas, Santa Catarina, Família Piluá, para todo o Brasil. Tchau!